fui levantar, a peça travou aqui. Acabei de arrumar isso aqui, pessoal. Então, são testes, tá? Acabei de fazer aqui, tanto é que eu acabei de me queimar o braço aqui. A solda tá quente. Essa solda aqui tá pegando fogo ainda. Mas vamos fazer um testinho aqui pra ver se ele tá cortando terra, né? Parece que já está dando volume. Eu não acredito nisso. Vocês têm que ver isso. Olha isso. Parece que está ficando bom, né? Terra seca. Ó. Está cortando, está cortando. Vamos continuar aí, vamos ver o que vai dar. Tá cortando muita terra, mais uma erguidinha. Enroscou. Aí. Pegou na ganhada aqui. Vamos ver o estrago. Fez. É, pessoal, devagarzinho a gente vai inovando aí, né? Parar de filmar aqui por hoje é só, mas vamos ver como é que ficou ali. A gente tem que ver, né? Pra baixar o hidráulico aqui, né? Pra não deixar pra vascular daí. Eita, gente, tá muito escuro, vocês não vai ver. Não vai conseguir ver. Mas dá pra basear o tanto de terra que nós já tirou de primeira. Rapaz, deu muita terra aqui. Jack, vem cá, vem. Vem aqui, Jack. Vamos ver se nós conseguimos comparar o cachorro aqui perto. Fica aí, lazareta. Já que eu caio dentro do buraco aqui, ó. Aqui é uma fossa, velho. Cacete, como é que eu vou... Pessoal, vamos basear mais ou menos pela altura da minha mão aí, ó. Aí, pelo tamanho da cabeça do cachorro aí, ó. Tanto de terra. Que deu pra levantar, hein. Aí, ali, ó. Aqui dá pra nós ver mais ou menos. De assim, ó. A fundura que pegou. Sai daqui, lazareta. Agora não quero ser mais, não. Tá vendo aí? Já dá pra nós basear mais ou menos a fundura aí. Não chega um palmo, não. Porque aqui ela praticamente é assim, né? Deu uns 4 dedos já de profundidade aí de terreno. Tá ficando bom, cara. Tomara que a gente consiga ir inovando. Inovando até... Vocês podem ver que eu mudei até a frente. Coloquei uma frente mais reforçada aqui, ó. Coloquei uma viga, sei lá o nome dessa viga aqui. Coloquei essa viga aí. Pessoal, já tô bem cansado. Rapaz, deu até uma entortada aqui, ó. Deu uma embaulada, vou ter que dar uma olhada nisso aí mais pra frente. Pessoal, por enquanto é isso aí que eu queria mostrar, porque faz tempo que eu não posto nenhum vídeo. A bateria já vai descarregar, então já vou agradecendo aos nossos inscritos. Já estamos batendo quase 1000 inscritos, cara, que legal. Pra quem tinha 200 inscritos há pouco tempo atrás. Pessoal, um abraço para todos os inscritos do nosso canal. Deixa aquele joinha aí, compartilha os vídeos para ajudar também, pessoal. E mais para frente vamos estar mostrando certinho como é que ficou o projeto da pali. Eu tenho que ir embora descansar um pouco, que 2h15 da manhã já tem que madrugar. Pessoal, valeu, abraço, falou.